que joga ele assim. Olha aí a fogueira. Lucas é engraçado, Lucas. É, ó, a segunda argola. Diga por que a argola atorou. Rapaz, aí teve um probleminha aí, a argola atorou, nós temos que colocar outra aí, mas Demorou. já consertamos, mas demorou um pouquinho por causa disso, mas já consertamos. É mal. Então, botando a terceira argola. Estão colocando a terceira argola agora, ó, os meninos tão rápido, ainda demorou, mas conseguiram tomar o tempo. Aí vocês que assistem esse vídeo no YouTube, por favor, ajuda esses meninos aí deixando seu like. Comenta aí se gostou, não gostou, se tá bonito, se tá feio, nós melhora aí pra você gostar. Pode ter certeza que todo ano vai ter essa fogueirinha aí que os moleques aí estão fazendo. Meus amigos aí, né? Lucas, o Guguinho aí, o Kaká. Seguindo a tradição do seu Liazé aí, a fogueira gigante, a maior do Brasil, do mundo, né? Pode-se dizer assim. Essa é a mini fogueira gigante, os moleques inventaram aí. Como menina grávida é. Esse viado, ele é muito. Isso, a fogueira.